Opa, fala pessoal, beleza? Queria estar mostrando aqui pra vocês o defeito aqui no Nivus. Não sei se foi erro de montagem, mas um defeito que apareceu aqui. O cliente reclamou que o vidro fazia muito barulho quando estava meio aberto ou então todo fechado, ele ficava batendo. Fiz então a remoção do forro de porta, removi essa capinha que vai aqui, né? Vai fechando aqui. E isso aqui, ó, tava colado, mas aí eu reparei que tava sem a porquinha aí. Não sei se foi retirado, não tinha marca, né, de que foi mexido recentemente. Tá vendo? Ele tava solto, tá vendo? Máquina solta. No Nivus 2021. Aí agora eu vou desmontar o lado de lá pra ver se também tá com esse BO. Falou.